Vas solo tú ahí. Segundo do 53, vai pretinho. Ai, deixa ele passar você não, neguinho. Ah, nego, em oitavo com 52,27. Thank you.
Ó, tu diminuiu o seu tempo. Você tá com 51,60. Mais rápida com 51,49. Ó, neguinho, 10 minutos de. Tá com no sétimo lugar. Agora você tá o mais rápido da pista. Olha lá, não sei se dá pra você enxergar, porque tem a. Porque tá a luz tá batendo o sol. Mas tá com 51,06. E depois o outro melhor tempo é 51,60, nego. Você tá bem abaixo.